agora estou. Sinto um abraço acolhedor. Sinto-me seguro em teu colo, oh mãe. O blog em Foco News Sobral veio até um dos pontos mais altos da cidade, mais precisamente no Santuário da Mãe Rainha, acompanhar hoje uma das manifestações da Igreja Católica em homenagem à Santa. Rainha admirável, sorriso encantador, pureza inigualável, a mãe que Deus nos enviou. És Maria, a mãe do Salvador, és a flor mais perfeita que Deus já criou. És Maria, a peregrina do amor, e como um presente, meu coração eu te dou. Estamos aqui com a Dona Maria do Socorro, ela que é devota e alcançou uma graça e vai repassar para a gente um pouco dessa experiência. Como foi sua graça alcançada aqui com Nossa Senhora? Essa graça que eu alcancei é porque o meu menino sobrava verde, tá entendendo? Aí tinha 3 anos de idade. E aí eu não sabia mais o que eu fizesse. Fui consultar ele e não tinha mais como eu dar mais nenhum remédio a ele. E aí eu fiz uma promessa com Nossa Senhora, com a Mãe Rainha, né? Que se ele ficasse bom, eu subiria 200 e tantos degraus, não importava se fosse 208, 300. Eu ia subir. E que aí eu comprava uma calça, vestia uma calça jeans, aí eu vinha subindo. Quando chegasse no patamar, eu era muito, sou muito pecadora, eu ia pedir uma ajuda do meu marido, que ele me subisse até o patamar. E assim eu fiz, eu levei nome de louca, porque eu subi. Isso foi nesse ano ainda ou já faz tempo? Faz mais de... ele tinha 3 anos de... eu acho. Acho que ele tinha mais de 6 anos. Ele tem 23 anos. É, tá com 20 anos que eu fiz isso. E desde então, Nossa Senhora, você vem pedindo graça e ela vem atendendo. Não tinha nessas grades, não tinha essa calçada, só tinha só o batente lá e a igrejinha na época. E aí eu adoeci da diabetes, né? Aí furei meu pé e ficou inchado agora na 90 de São Francisco, inchou até a perna, que o Frei do Canindé se admirou. Ele disse, vale meu Deus, que uma... que é isso? A minha irmã disse, não, é porque ela está doente de diabetes e a perna dela está desse jeito. E até, inclusive, eu trouxe até o retrato. Aí o retrato deu para bater assim, não tanto que ficou o tanto que ficou, apresentou na perna, né? Mas ficou assim. E aí você alcançou a graça com a Nossa Senhora e deu certo. Deu certo, não perdi meu... pé por pouco, né? Porque uma amiga minha perdeu um pé. Não, perdeu a vida. Diabetes também. É isso. A gente só tem a agradecer a Nossa Senhora por essas graças e outras graças que possam vir. Outras graças que mais a gente pode alcançar, né? Obrigado. Nada, de nada. Eu estou aqui com o senhor Francisco Alves, ele é lá de Massapê, um dos coordenadores do Terço dos Homens, não é isso? Senhor Francisco, repassa um pouco pra gente da experiência que é formar o Terço dos Homens lá na sua comunidade. Olha, é uma experiência muito boa, não é? Muito proveitosa. O nosso terço começou, ele teve início em Massapê em 2005, por iniciativa de um vigário que lá esteve, Padre Zenóbio. E de lá para cá a gente foi crescendo, ele começou com 4 pessoas no Cetrema, um local que tem lá de orações, uma capelinha, e se reunia... Ainda se reúne toda quarta-feira, né? Lá ele se reunia com 8, 10 pessoas, até que foi criada uma coordenação. E em 2007, 2008, ele foi oficializado com a presença do Monsenhor Sadoc, que lá esteve, e criou uma coordenação muito organizada, com ficha de registro. Continuamos nos reunindo às quartas-feiras. E hoje nós já temos 238 participantes. A gente se reúne sempre
e comparece, atendemos a convite em localidades vizinhas, né, para festejos religiosos, e vamos levando, participamos desses grandes eventos com muita alegria. E assim o nosso grupo, ele é muito forte, é muito unido, né? Sempre você vê, aqui nós viemos hoje para Sobral, veio muita gente, 3 ônibus, veio, além de nós, veio outro, vieram outras pessoas, né? Mas o texto dos homens toma a frente de tudo, nossa pena. Você me repassou agora que vocês têm esse costume de em outras comunidades, além daqui de Sobral, qual outra romaria o grupo de vocês já fez? É, nós vamos sempre a festejos no município de Massapê, nos distritos, localidades. Romarias nós não fomos ainda, essa coordenação é nova, tem menos de 1 ano, mas muito atuante. Nós estamos iniciando comparecendo a festejos religiosos no interior do município, sítios, localidades, distritos. Mas Romaria mesmo foi a primeira que nós participamos com esta nova coordenação. Pronto, a gente agradece e parabeniza pelo trabalho. Ah, muito obrigado aí pela a procura que você fez, e foi uma maneira de a gente divulgar o nosso grupo, né, através dessa entrevista que será levada a órgãos da imprensa. Muito obrigado. Hoje a segunda leitura mostra-nos como Deus nos ama. O nosso Deus é que desce ao nosso encontro. É Ele que vem ao nosso encontro. É Ele que toma a iniciativa. Tu és minha riqueza, a minha fortaleza. Tu és sacrário vivo, pois nos trouxe o Salvador. Aqui em tua casa, selo a aliança de amor. Contigo em meu caminho estou, mais perto do Senhor. És Maria, a mãe do Salvador. És a flor mais perfeita que Deus já criou. És Maria, Jocélio. Padre, repasse pra gente qual foi a satisfação de estar encerrando aqui, celebrando a missa aqui no Santuário da Mãe Rainha. Nós acabamos de concluir a 21ª festa da Mãe Rainha. Esse momento de graça, esse momento de bênção, que Deus derramou copiosas e ricas bênçãos sobre todos aqueles que participaram. O Santuário da Mãe Rainha é este local de bênçãos, este lugar de graças, onde a Mãe de Deus estabeleceu morada e aqui quer derramar copiosas e ricas bênçãos sobre todos aqueles que aqui vieram participar. Com certeza, todos que vieram ao Santuário da Mãe Rainha hoje para rezar saíram daqui transformados, renovados, pelo amor de Deus e pela sua infinita misericórdia, pelo cuidado e proteção da Virgem Maria. Todos que vieram aqui para rezar e participar desta missa saíram daqui com 3 grandes bênçãos. Primeiro, a bênção do abrigo espiritual. Mãe, esse abrigo espiritual. A Mãe Rainha, esse abrigo espiritual, que nos guarda, que nos protege, que nos defende de todos os perigos. Como mãe, ela conhece as nossas fragilidades, as nossas necessidades e as conduz todas ao coração de Deus Pai. Com a Mãe Rainha nós recebemos a serenidade, a tranquilidade, a segurança necessária para resolvermos os problemas mais difíceis da nossa vida. E através dessa missa de hoje também, todos aqueles que vieram participar foram transformados interiormente. Porque a Mãe Rainha, esta que nos auxilia, que nos conduz, ela que nos ajuda nesse processo de conversão, de santificação, de estarmos sempre abertos para acolhermos os ensinamentos do seu Divino Filho. E a terceira grande bênção que recebemos hoje aqui através desta missa, no Santuário da Mãe Rainha, foi da fecundidade apostólica. Nós somos enviados ao mundo como instrumentos livres e ativos do seu Divino Filho. Então que a Mãe de Deus, a Mãe Rainha,
possa nos abençoar, que ela nos ajude sempre a termos um coração solidário, a termos um coração misericordioso, a darmos passos ao encontro do seu divino Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Padre, vamos aproveitar e agradecer as caravanas que vieram de outras cidades, de outros bairros aqui da cidade também. Então queremos aqui agradecer com coração alegre, com coração jubiloso, com coração cheio de esperança, todos os romeiros, todos os peregrinos, todas as caravanas que vieram de todos os bairros aqui da cidade de Sobral e todos aqueles que vieram de diversas paróquias, de diversas cidades de toda a região norte do Ceará. Muito obrigado pela presença e a participação de todos vocês. Obrigado. Vamos agora, como peregrinos, neste ano que comemoramos o ano do Laicar, fazemos a consagração à Nossa Senhora. Vamos consagrar a Mãe Rainha, o nosso Brasil, a nação brasileira, a Diocese de Sobral.